Meu nome é André Luiz Pinto. Eu estou gravando esse vídeo para falar um pouco da minha poesia. Sou um poeta, sou um escritor. Nada conhecido, isso não é uma piada, é literal. E vou apresentar alguns poemas que eu escrevi, em cima de alguns livros que eu publiquei. Na verdade, eu publiquei 5 livros. O primeiro livro é Flor à Margem, de 1999. Foi uma edição que eu fiz por conta própria, né, dos meus próprios custos. O segundo livro foi um livro chamado 1º de Abril, que é esse livro aqui, que eu publiquei em 2004, pela editora Edra. O terceiro livro foi um pequeno livro chamado Isto, feito pela Espectro Editorial, uma editora produzida pelo poeta e historiador Ronald Polito. O quarto livro foi Ao Léu, publicado pela editora Bem-TV, em 2007. E o quinto e último livro é esse aqui, chamado Terno Novo, publicado pela editora 7 Letras em 2012. E agora eu estou com um novo livro chamado Nós os Dinossauros, editora Não Tenho a Menor Ideia. Bem, é um livro inédito, por isso que eu não tenho a menor ideia. Bem, eu vou apresentar alguns poemas. Eu acho que eu estou fazendo esse registro sem menor pretensão. Acho que a ideia é um pouco uma garrafa lançada no mar, né, esperando que alguém leia, alguém se interesse, ou que fique como um registro para a posteridade, um registro arqueológico de uma arte que é a poesia, e que eu acredito, infelizmente, que ela é uma arte com seus dias contados. Fica pelo menos o registro arqueológico desse que vos fala. Quando os homenzinhos cinzas lerem o que a gente escrevia nessa época. Bem, eu vou ler alguns poemas do livro Flor à Margem. Talvez lê-los e falar um pouco deles. Lembro do cheiro de morte pelo campo. O campo carregava as várzeas carregavam os rios iam pelo meu caminho. No meu caminho estavam os bois só mugem. Deixo na frieira do tempo seu muge esquecido. O mundo girava sozinho na corda de um eixo invisível. Os galhos secos nascem virgens, brotam mortos no verão. E um menino socorre o mundo num primeiro berro. Mal sabe berrar, força nem tem. Os galhos secos embelezam a paisagem numa coroa onde os espinhos não ferem os que abrigam. Por cima de todos, o chão abre fendas maiores do que cova. Dentro dessas covas, um esterco esfolado pela pata de um boi anuncia. A chuva falta pouco. Os galhos secos nascem virgens, a vida mal respira, o ar é inflamável. E os filhos de seus filhos ainda vão suar uma água que nem Deus sabe de onde vem. Esse poema, a história é a seguinte. Esse poema foi escrito em 1998, diante de um fato que aconteceu no Rio de Janeiro, que foi uma enchente, na época que o Brasil ainda tinha enchentes, e que atingiu o Jacarepaguá, um bairro da zona oeste do Rio de Janeiro, e o mar tomou de tal forma
essa região que levou pessoas que estavam ali até o mar, morrendo afogados. Eu fiquei muito impressionado com esse fato. Não esperava que isso pudesse acontecer. E saiu esse poema que eu acho que é bem legal. A queda do mar anula a ideia de chuva. Águas invadem a seca, tísica mensagem do espelho azul. Naufragam a certeza do chão. O pão na moenda que moem as mãos dos que moem açúcar, dos que colhem os dedos nos laranjais. A chuva retrai o senso de coisa perdida. A chuva não perdoa. Permanece o cristal de sangue na tina. Um corpo vem conhecer nos bueiros o cheiro de ferro das vigas, as estrias da cidade, a carcaça do bandido. Enquanto a chuva segue, o crepúsculo precoce do sol no exílio. Bem, eu vou ler também, já que a gente fala poemas que tem um certo tom nordestino, eu vou ler um poema que não é um tom nordestino. E que é esse. Deixa eu ler daqui. É um poema que eu escrevi há muitos anos, mas faz muitos anos mesmo. É um poema que eu escrevi em novembro de 94. É um poema que tem literalmente 21 anos. Olhai os atropelados da esquina. Eles não colhem nem ceifam. E ainda te achais melhor do que eles? Viajemos profundo. O corpo carrega a alma, que surdamente desfalece e abandona. Os atropelados da esquina irão para os hospitais. Lá dormitam anjos de branco, e um suor amargo permeia toda a gravidade. Os atropelados são atendidos, porém a tantos, Souza Guiar, Salgado Filho, Miguel Couto. Bendito sejas, anjo de branco, bendito o vosso fruto que os repartem, que me cortem fatias. Algumas sobrevivem, outras estarão em vidros de formol e estudo. Bendito sejas, onde tudo é permitido, só o corpo não permite a sua salvação. E a vida se dá por um fio, por uma gota. Da veia exige-se todo o transporte. Teu fígado é corrosivo. Teu rim é ácido. Há tendências de secura e afastamento. Os atropelados da esquina sorriem. Dormem diante um sono tranquilo. Sem atropelados. Lá estarão melhor. Os atropelados são homens, lírios. Brotam no meio do asfalto, onde toda velocidade retira-lhe as pétalas. Bem, vou ler mais outra aqui. Não sei se está demorando muito, mas que seja. Tem um poema que eu dedico aqui para os meus avós, Osório e Neuza. Agora, um dia imenso de sol, que não se compara aos coeiros de sofrimento e grilo. Nada que meu corpo apazigue deverá movimentar o lodo de uma vida inteira, a miséria de um silêncio em loco, nas paredes e nos retratos. Meus avós, depois de tantos anos, sorriem da penteadeira para mim. Não da maneira como eu os imaginava, mas chulos, de uma tal crueza que me arranca os pés,
nulos, de uma tal vergonha que eu apareça no dia seguinte e ninguém se ofenda. Nada deverá constar nos ramais de sangue, nos ideais que só cabem num homem, que não vem abonar seus crimes, o de miserável, principalmente, o de ruminar a mesma indigesta inquietude, de olhar um quadro e sorrir. Deixa eu ver um outro aqui que eu gosto. Esse aqui tem uns poemas que eu gosto muito. Eu queria ler... Nem sei. Eu queria ler... Tem um aqui que eu gosto que eu fiz... Vou ler esse. Não, vou ler esse não. E vou ler, por fim, mais um. Vou ler do Terno Novo. Um poema que é assim. Retorno. Olha à tua volta. As raízes das árvores foram arrancadas até não sobrar nada. Nem o silêncio que tilintava das folhas, na laguna de uma poça, a fauna microscópica não sobrou. Olha à tua volta. Silêncio do rumorejo das águas a preamar. Olha ao redor. Tudo explode no mesmo lugar. Não há razão para certezas. O mundo está em greve. Olhe mais um pouco. Contemple o relicário de um ovo. Nunca pergunte: haverá misericórdia? Olhe, peço de novo. Aquele ovo. A brisa te envenena, acariciando os cabelos. Olhe, na hora do martírio, as contorções do corpo. Olhe bem de perto. Você aguenta. Tchau!